Tranquiliza o teu coração. Deus não se esqueceu do que falou. Os teus dias parecem sombrios, mas Ele não te abandonou. Está prognosticado tudo o que você sonhou e sonhou. Quantas noites você para acordado, madrugado, orando? Mesmo em meio à tempestade, você prossegue remando, dirigindo a embarcação na rota certa, gemendo e chorando. É mesmo assim, a história de quem quer na vida, busca forças no Senhor, não duvida das promessas que Ele tem para cumprir. É mesmo assim, nem sempre o propósito de Deus é do jeito que a gente pensa. Por enfrentar-te uma visão humana, a forma que Ele implementa. Se as circunstâncias dizem é o fim, entra em cena a eficiência. Deus vai realizar o que Ele prometeu, vai executar os projetos seus. Milagres impossíveis vão acontecer, será inexplicável o que Ele vai fazer. Já foi patenteada pelas mãos do Senhor, sua bênção, seu sucesso, Ele determinou. As hostes infernais Jesus a derrotou. A vitória é tua, você é vencedor. A tua ação de Deus é inquestionável, seus feitos impossíveis são incontestáveis. Ele é insuperável, do que se tu ganhar. Você vai celebrar, vai celebrar a vitória. Você vai celebrar, vai celebrar a vitória. Você vai celebrar, vai celebrar a vitória. Você vai celebrar. No Senhor, não duvida das promessas que Ele tem para cumprir. É mesmo assim, nem sempre o propósito de Deus é do jeito que a gente pensa. Porém, contraste a visão humana, a forma que Ele implementa.